bom bom pro Grêmio agora porque o Grêmio não tem poder de barganha, não tem o que mostrar pro mas jogador, Mas eu falei que o técnico é a mesma coisa, eu não falei que o técnico ia homem ser homem bom, eles tentam inovar, tiram um técnico não sei mas lá das que tá. onde que ninguém nunca ouviu falar, da Guatemala, querendo inovar. Um momento em, totalmente em, errado. Não era o momento agora. O momento era dois de, anos atrás. Em caso de demissão, cara, que, em caso, se for, quem é que, que você esqueceu? É essa embate, é minha pergunta. Tu acredita que no empate cai eu tenho, amanhã? Eu é tenho, eu é eu tenho um nome que foi dito no chat há pouco tempo. Que possivelmente um nome. É não, o Roger já ajeitou a cama dele que ontem podia, no treino. Que se podia... ele falou tudo o que ele falou, já falou, meu, ó, culpa não é minha. Eu teria um treinador que poderia vir pro Grêmio e que. Não. É, talvez. Mas uh, eu, era um, um treinador que viria pro Grêmio, ajeitava e o Grêmio começaria a jogar da mesma forma que ele foi campeão brasileiro. Por uma bola. Fábio Carilli. Ah, Fado ah Carilli. que nome, hein? E eu não tenho outra pessoa, não tenho outro tá treinador. Tá livre. Eu não tenho que outro que possa vir. Eu gosto do Hernan Crespo, que nem o Igor Nunes falou, Hernan Crespo, não vem, galera. Puta, que nome que o não vem. inesperado carilli. esse nome, Eu do... vi na live do... ali o pessoal comentando do alguns mais ali, velho. Cara, é o, é o cara que é o futebol pragmático. Puxa é o futebol Deus. que é o seguinte: é. Força defensiva e chegar lá tem que fazer o gol. O Corinthians foi o campeão brasileiro. Derrubaram o Felipão no passado por causa se, disso. Se defendendo, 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 chegava lá. Mas é aí que tá! O problema nunca vai ser o técnico, Fabiola. O problema é sempre o elenco. O elenco Ai, treina com quem eles querem. Só que não tem como demitir sim, meia dúzia e deixar só o Geralmel e o Câmara. E aí eu vou voltar para o que eu falei na semana passada no papo. O nosso elenco hoje é um elenco extremamente viciado. Faz o que quer. Porque no passado eles entenderam que poderiam fazer isso. Derrubaram o Thiago Nunes. Derrubaram o Felipão. Derrubaram uh, o Mancini. Se eu falar que derrubaram o Mancini é sacanagem. Porque o Mancini ele deveria ter, ter saído no final do ano passado.